versão Fiesta aí, tá? 2015, 2016. Tá fazendo um ronco aí, vou ligar pra vocês verem. Tá fazendo um ronco aí. A gente tirou a roda aqui pra dar uma olhada. Não tem que desmanchar ele, o cliente quer ver correia dentada, né? Então, hoje nós vamos desmanchar aqui. Amanhã a gente mostra pra vocês, que a gente vai providenciar as peças. Mas eu vou mostrar o ronco pra vocês que tá nesse carro. Fala pessoal, vou mostrar pra vocês aí o ronco que tá nesse Fiesta aí. Olha o barulho. Olha o barulho que tá. Olha o barulho aí. Vamos ver, tentar descobrir o barulho do Fiesta, né? Desmanchar tudo pra gente descobrir onde é que tá fazendo esse barulho, pra ficar moendo tudo. E aqui nós temos uma Ranger que eu tô desmanchando aqui, entrou hoje também, né? Uma Rangerzinha que tá com o peão quebrado. Tirei aqui, ó, olha os pedaços do peão onde é que tá. Olha aí, ó. Quebrou os dentes do peão da caixa satélite ali. Então o cliente está providenciando aí. Amanhã a gente começa a desmanchar essa Ranger Power Stroke 2008, 2007 aí, essa Ranger aí. Bora lá trabalhar, galera. Vamos mexer no Fiesta. Fala pessoal, ontem desmanchamos aqui o Fiesta. Vou mostrar pra vocês aqui o Fiesta desmanchado aí. A gente achou que era alternador, tem a polia, bomba d'água. Bomba d'água tá boa, bem firme. A gente viu que a correia veio para fora. Ali, se vocês verem, ó, a correia tá para fora do tensor. A correia. Já estamos com a ferramenta do ponto aí, ó, travadinho, né? Já travamos lá embaixo, bem lá embaixo, onde que é bem aqui do ladinho do bloco do motor aqui, ó. Tem um tampãozinho ali, tu tira ele e bota a polia que trava. Né? Agora eu tô esperando que a ferramenta de cima do comando lá, que eu emprestei, né? E a gente viu que aqui no suporte tá a marca onde é que ela pega. Ali, ó. Tá vendo aqui, ó? Ó. A correia tá pegando aqui, a correia veio pra fora, tá pegando aqui. Ela que tá fazendo aquele barulho. Então a gente vai esperar aí que eu tinha emprestado a ferramenta. Vou esperar aí chegar pra vocês verem ali, ó. Olha o que tem de pedaço de borracha lá. Ainda por cima ela tá pegando na carenagem ali ainda, desse Fiesta. Esse Fiesta ainda tem mais coisa para fazer. O cliente a primeira é ruim de entrar, arranha, pula fora, problema de garfo sincronizado ali. A gente vai falar com ele também para ver se tiramos a caixa. Mas o primeiro barulho que ele queria resolver era esse aqui. O barulho estava roendo demais, fazendo muito barulho, muito forte, que eu mostrei para vocês. Então vamos esperar ele trazer, que ele vai trazer as peças também. Para ele trazer as peças, depois eu mostro para vocês aí. Já sem a correia, tudo certinho, para proceder no serviço aí. Tá, pessoal? Bora lá trabalhar. Fala pessoal, chegou as peças aí, correia do alternador elástica, junta da tampa de válvula, tensor e correia do Fiesta. Olha pessoal, a gente está com já sem correia aí, já demos uma limpada aí. Olha pessoal, estamos já com as ferramentas, né, que eu mostrei pra vocês, é essa aqui, uma que vai lá no arranque, a gente teve que tirar o arranque, né, vai preso lá no arranque, não tem como você chegar, tá muito escuro, tá, mas é essa ferramenta aqui, ó, que vai lá no arranque, tá? Tem a régua que vai em cima, que é essa aqui, né? E esse aqui que vai lá no bujãozinho lateral lá, que prende lá. Então são as três ferramentas que usa para trocar a correia do Sigma, hein? Do motor 16 válvula, 1.6 16 Sigma. Tá, galera? Bora lá trabalhar, vamos montar já, depois eu mostro pra vocês. Fala pessoal, olha aí, ó. Já estamos com a correia, tensor novo no lugar. Já botei a polia lá embaixo, né? Para poder travar, que aquela polia é louca. Ela é solta, né? Mas já está tudo no lugar aí. Tirar as ferramentas, dar uma volta aí. Bota as ferramentas de novo, confere. E bora montar de novo. O motor do Fiesta aí, Sigma. Fala pessoal, Fiesta já funcionando. Tá? Fizemos ele funcionar.
Tá senininho aí o Fiesta. Tudo certo. Saiu aquele barulho. Saiu aquele barulho, né, pessoal? Tá sereninho agora aí, é tudo montadinho, muda a tampa de válvula, kit correia novo. Então, pessoal, troca de correia aqui do Fiesta tá pronto. Tá? Ele tem outro problema, que o cliente vai ver se vai autorizar ou não. Ele escapa a primeira, bota a primeira, ela pula fora, e aí a gente vai ver se ele vai autorizar fazer esse serviço aí de tirar a caixa. Então, de antemão, fez troca de correia aqui, perfeito, tranquilo. Mostrou as para vocês ontem. Então, pessoal, mais um carro feito você automotivo com o cara aí. Não se esqueça, se inscreve no canal lá, dá aquele likezinho, ajuda o pessoal lá, ajuda nós lá no canal. Um abraço, pessoal.